Encontrado em Campos, encontrado em um pouquinho na frente de São Paulo, é um petróleo que escapou pelas dobras da camada de sal. E ao caminhar para a superfície, ele se oxidou e ele ficou pesado. Ele é um óleo de má qualidade. Porém, aí a suposição do geólogo, por baixo deve ter uma quantidade fantástica de óleo de ótima qualidade. Eu tenho uma noção, pré-sal, eu imagino que seja alguma coisa ligada a petróleo e gás, alguma coisa do mar, assim, de petróleo, alguma coisa assim, não sei bem. De repente, nós descobrimos uma província que representa uma verdadeira Arábia Saudita em termos de riqueza de petróleo. Pode-se dizer que é único as grandes reservas nele, que semelhante a ele só tem, se não me engano, em Omã, mas muito pequeno. O nosso ocupa uma área de 160 mil quilômetros quadrados. Eu acho uma bênção o nosso petróleo estar lá embaixo do pré-sal. Por ele ser um petróleo difícil, é que nós estamos condenados a construir uma longa cadeia produtiva com muita ciência e tecnologia, com muito trabalho qualificado, para poder chegar nele. Primeiro, impacto positivo do pré-sal, gerar empregos, emprego cria a espiral virtuosa, né? Você tem emprego, você ativa a indústria, ativa o comércio, gera emprego, então faz uma espiral que vai num crescendo em favor do país. A discussão é sobre que modelo de gestão, que modelo regulatório pode ter a confiança de que no meio do processo não haverá retrocesso nem traição, como tem sido a história das disputas. Temos que construir uma política de defender o interesse estratégico do Brasil, ter o controle e a gestão dessas reservas, não transferir essas reservas para as empresas, que essa é a disputa real, preservar isso como patrimônio do Brasil e construir uma política que a Petrobras se fortaleça como parceiro estratégico. O primeiro passo é alterar o marco regulatório. Essa lei que nos impede de planejar o uso de um recurso finito e estratégico, que é isso que a lei brasileira atual faz, ela nos proíbe de planejar. É preciso preservar essas reservas para o longo prazo, seria o petróleo no tempo, quer dizer, não permitir que o nosso petróleo seja explorado predatoriamente em benefício de empresas estrangeiras que vão querer tirar o dinheiro dela, claro, ela estando aqui para explorar petróleo, ela quer explorar a maior quantidade possível no menor tempo, para poder vender e ganhar dinheiro. Nós não temos o direito de entregar essa reserva estratégica aos estrangeiros. Repactuar, essa é a palavra certa. Repactuar as normas vigentes para dizer para a empresa multinacional, olha, o povo brasileiro acordou e abriu os olhos. A parte de interesse maior, não seja do povo, tem que ser revista e ser recontratada. É um assunto que tem que ser discutido e que tem que ser discutido nas esquinas. As pessoas têm que entender do pré-sal. Não é só entender de futebol.
Não é só entender de carnaval. Maravilha, nosso país entende pra caramba de futebol, entende pra caramba de carnaval, entende de muitos assuntos, mas esse é um assunto que eu acho que diz respeito a todos nós. Quando o pré-sal começar a produzir, vai estar pelo menos a 100 dólares. São 9 trilhões de dólares que pertencem ao país. Investindo na nossa gente, na nossa cultura em si, mas o pessoal prefere continuar deixando a empresa de fora vir, fazer o que quiser e depois está tudo certo. Estamos aqui para agredir, nem para ser agredido, mas estamos aqui defendendo a soberania nacional. Os mesmos representantes dos países que levaram o nosso ouro, agora querem levar o nosso petróleo e gás. Esse é o nosso recado para aqui. O Oriente Médio, que é o berço do petróleo mesmo, ali já fala do... O óleo do rio, o óleo da montanha, em línguas mesopotâmicas, eles chamavam de Ptum. Ptum, que deu o betume, né? O Império Persa tem asfaltamento de estradas, usando o petróleo, portanto, há cerca de 4 mil anos. Quando as máquinas começaram a usar o petróleo, a Armada Britânica descobriu que o petróleo era mais eficiente do que o carvão, houve a grande revolução política do Oriente Médio, né? Aquela divisão de países e protetorados e colônias. E o Oriente Médio virou uma área de exploração de petróleo sob o comando das grandes empresas petrolíferas. Então, esse ouro preto, ouro negro, como diziam, moveu a política e a economia mundial de uma maneira tão brutal. Monteiro Lobato era um jornalista, também escritor, altamente atualizado com o que se passava no mundo, e ele já vinha alertando os brasileiros, primeiro da importância do petróleo. Depois, não batia na cabeça dele a informação, sobretudo, geólogos americanos, de que o Brasil não teria petróleo. O Poço do Visconde, do Monteiro Lobato, que é escrito em 1937. O Visconde descobre nos livros da Dona Benta um tratado de geologia. Na medida em que ele observa as rochas ali do sítio do Pica-Pau Amarelo, ele imagina ele contratando, aí começam os sonhos, né? Uma empresa americana e vem a descobrir petróleo realmente no sítio da Dona Benta. Esse foi um momento lindo da história do Brasil, quando Monteiro Lobato escreve esse livro. E essa cena se repete quando a gente descobre petróleo em Lobato por uma ironia do destino. E Getúlio Vargas, quando ele aparece com a mão molhada de óleo e diz: o petróleo é nosso. Quem anunciou o pré-sal foi o relatório Link. Disse o seguinte: as melhores chances do Brasil de ter petróleo estão debaixo da água do mar. Mas era, na época, a mesma coisa que dizer que o Brasil não tem petróleo, porque não havia tecnologia de exploração de petróleo em águas profundas. Então, todos nós fomos para a rua com a hipótese de que o Link era um cavalo de Troia enfiado pela ESSO dentro da Petrobras para fazer que a Petrobras desistisse de procurar petróleo no Brasil. E, ao contrário, isso reforçou fantasticamente a Petrobras. Para você ter uma ideia, depois do relatório Link, não havia município do Brasil que não tivesse um diretório da campanha do Petróleo é Nosso. E o Getúlio foi fiel a essa orientação e, na Carta Testamento, o Getúlio diz, indiretamente, que está se suicidando para consolidar a soberania brasileira. Eu considero o movimento que criou a Petrobras, a campanha O Petróleo é Nosso, a maior página já escrita pelo povo brasileiro. Parecia que haviam jogado fermento. A partir das palestras do Marechal Júlio Caetano Horta Barbosa no Clube Militar, ele dizia: o petróleo pertence à nação, que há de dividi-lo igualmente por todos os seus filhos.
qualquer concessão, mesmo a particulares, pode pegar testas de ferro. Então, única solução patriótica, cívica, para a questão do petróleo é o monopólio estatal. Para mim representa a coisa mais importante que esse Brasil já fez. Durante 44 anos da vigência da Petrobras, ela se revelou e provou a capacidade dos brasileiros. A experiência da Petrobras é uma enorme experiência de êxito, que nos tira da posição de zero petróleo, né, e nos coloca na vanguarda mundial na tecnologia do petróleo. E, no entanto, em meados da década de 90, ela é apresentada à opinião pública brasileira como uma vilã. Se tentou até mudar o nome, Petrobras para Petrobrax. Não conseguiu privatizar a Petrobras, mas quebrou com a ideia de que o petróleo é todo nosso. Lembra daquela propaganda do Estado brasileiro parecendo um elefante enorme, caminhando lentamente? A Veja publicou 10 páginas só batendo na empresa e a gente tentou o direito de resposta, não conseguiu. A Petrobras transformou o direito de resposta dela em matéria paga, ela não aceitou. Enfim, fizeram uma campanha de descrédito perante a opinião pública das empresas estatais visando a privatização. Nós privatizamos muita coisa que não sei se deveria ter sido privatizada. Os maus brasileiros sempre se colocam contra o que é soberania brasileira. A empresa nacional genuína, ela emprega mais brasileiros, ela desenvolve tecnologia no país. Esta é a manifestação do povo brasileiro em defesa da Petrobras. A Petrobras é uma empresa de altíssima capacidade, importantíssima para o Brasil. Ela tem que ser protegida. A Petrobras é do povo, é do trabalhador, é do Brasil. Ou a gente tem um monopólio nosso, ou vamos ter o monopólio das multinacionais. Então, o monopólio estatal é um monopólio social. Nós vivemos 44 anos com o monopólio estatal, Petrobras. Descobrimos 400 campos de petróleo, com 22 mil furos. Tudo foi aplicado no Brasil e bem intencionado. A Petrobras foi uma empresa vitoriosa. Agradeço esses 44 anos de monopólio estatal e esse excelente corpo técnico que ela formou. Nós trabalhamos para a Petrobras pensando em termos que estamos trabalhando para o Brasil. O Brasil é um país rico, mas outros usufruem de suas riquezas. Temos de inverter isto. E, sobretudo, agora, com o pré-sal, não podemos permitir que isso aconteça. Porque já muitas riquezas, a Vale do Rio Doce, meu Deus do céu, que foi doada. Eu vi cenas que me emocionam até hoje. Eu conversei com geólogos da Vale, homens muito calejados, maduros, nos seus 60 anos ou mais, tá certo? O mais bobo deles tinha 30 malárias. O mais inexperiente ali tinha, entendeu? 25 anos de selva, entendeu? E eu vi o que eu não esperava ver. Eu vi esses homens chorarem. Entendeu? Eu vi esses homens chorarem. Porque eles me diziam, César, a Vale está pronta para dar o salto. Entendeu? São 30 anos de trabalho na selva. Nós achamos os veios, nós encontramos, nós mapeamos. E agora eles vão vender a Vale calculando o preço pela lucratividade que ela teve antes disso tudo, quando é a fase de investimento, é a fase pesada, é a fase que tem pouco retorno. Agora ela está pronta. Entendeu? E eles tinham isso no seu corpo. Entendeu? A Petrobras tem isso também. Entendeu? Um corpo técnico, né, que, sabe, que dignifica o Brasil. O que é a Petrobras, a sua essência? São milhares de brasileiros que dominam saberes altamente especializados, né, desde a geologia
até o direito. Com esse nível técnico, com esse conhecimento acumulado, trabalhando junto de modo sinérgico. Entendeu? Isso é que faz um país. Há 200 milhões de anos atrás existia um grande continente, a Pangeia. E esse continente, primeiramente, se abriu em dois. Então isso fez com que este trecho aqui permitiu a invasão do mar e formou-se um grande lago continental, no qual esses sedimentos foram, através de rios, foram depositados sedimentos riquíssimos em matéria orgânica. E a matéria orgânica, vocês sabem, é essencial para formar o petróleo. Esse lago que recebeu essa sedimentação secou, o clima provavelmente muito árido e de alta salinidade, é que depositou sobre estes sedimentos, da fase continental, uma espessa camada de sal, que é o que veio, vamos dizer assim, preservar não só os reservatórios, como a parte dos geradores. O pré-sal começou com essa separação. A África migrou para leste e a América do Sul migra para oeste. A razão, se não me engano, é de 25 quilômetros por milhão de anos. Como você tem 200 milhões de anos, você explica os 5 mil quilômetros que você tem entre Dakar e Recife. Enquanto todo mundo, as maiores estruturas do mundo, as maiores reservas do mundo estão dentro de estruturas formadas por compressão, no Brasil foi por distensão. É único. E como único ele deve ser preservado para o Brasil, porque ele não tem outro. Se você pegar uma estimativa baixa, isso aí passa de 2, 3 bilhões, trilhões de dólares. Tá? Agora, se você tiver 150 bilhões de barris no pré-sal, que não é nada impossível, existem indícios que pode haver uma quantidade brutal de petróleo nessa camada do pré-sal, mesmo sendo uma quantidade menor de 15, 20, 30 bilhões, é um dinheiro suficiente para ser o redentor de todas as nossas mazelas sociais. Tá bem? Tirar o Brasil do atraso. Agora, tudo vai depender como é que o Brasil vai explorar essa riqueza. Normalmente, o cobertor é curto. Se você puxa para um lado, ele descobre do outro, né? Com o pré-sal, a imagem que eu tenho é que o cobertor aumentou de tamanho. Começam as reivindicações balcanizadas, né? Opa, vai ter um dinheiro aí, né? Aí o ministro da Cultura diz assim, cultura é muito importante, tem que dar tanto por cento para a cultura. Aí o Estado tal diz assim, mas muda aqui o ângulo da coordenada do IBGE que eu quero mais um pouco por cento. Aí o município diz assim, eu também quero tanto por cento. E com isso o Brasil entra num debate de balcanizar a renda do petróleo, que é a pior maneira de você utilizá-la. Nós estamos diante de um desafio. Em primeiro lugar, para organizar a nossa economia dentro daqueles princípios de garantir o bem-estar para todos, que significa também a preservação ambiental. É evidente que todo o interesse dos grupos estrangeiros e dos seus apaniguados nacionais, é que o Brasil vire exportador de petróleo. Eu acho que o pré-sal ele pode mudar a cara do Brasil. Quer dizer, ele pode transformar o Brasil num exportador de petróleo. Se realmente a gente tiver essas reservas que está se falando, que variam entre 50 bilhões a 100 bilhões de barris de óleo equivalente, o Brasil passaria a ser um dos 10 maiores exportadores de petróleo. Se for feita uma concorrência descontrolada, abrir tudo aí para a produção, em 13 anos acaba e a gente fica sem petróleo. Então é preciso ter um planejamento estratégico e explorar o pré-sal por um período aí de 30 a 50 anos. Nesses 30 a 50 anos há mais do que suficiente tempo para se desenvolver um substituto do petróleo através da biomassa. Um país desenvolvido, ele não tem essa visão. Não é que não tenha uma visão geopolítica do petróleo, mas tem uma visão menor, em termos de, o peso da geopolítica é menor. O cara olha mais o petróleo como uma commodity, como é a soja, como é o trigo, né? Quem olha muito, quem bota muito peso geopolítico em cima de petróleo, é país subdesenvolvido. O Brasil é o único país do mundo que hoje trata petróleo como mercadoria comum, como chuchu, como abobrinha, entendeu? Como, né? É o único país do mundo.
Olha para o mundo. Os Estados Unidos têm petróleo. Pergunta se os Estados Unidos exportam petróleo. Não. Sabe quem é o atual presidente da Rússia? É o ex-presidente da Gazprom, a empresa do petróleo russo. Isso não é casual, entendeu? Petróleo e poder estão sempre associados, né? Petróleo e estratégia. Eu acho, e agora você vai cair para trás, que não tem melhor aplicação financeira do que ter petróleo. Eu e a China. Sabe o que os chineses fazem? Furam, encontram petróleo, tampam. Prefere utilizar do Oriente Médio. Quando você exporta petróleo, né, você adquire uma receita em dólar. O que, que você faz com o dólar? Você compra título do Tesouro Americano. As reservas dos países, inclusive do Brasil, estão aplicadas em títulos do Tesouro Americano. A pergunta é, vale a pena? Vale a pena? Será que não é melhor ter petróleo do que título do Tesouro, que está dando com juro negativo nesse momento? Poupar petróleo é muito inteligente, porque o petróleo serve para 3 mil produtos. E a realidade é que o petróleo ainda é a principal matriz energética mundial. O Brasil está diante dessa riqueza, que é uma riqueza que ainda não foi mensurada. O pré-sal pode dar para nós tudo aquilo que em 60, 70 anos esse país não teve. Em meados dos anos 2005, 2006, quando a direção da Petrobras decide que era hora de fazer a perfuração definitiva, fazer o teste da verdade, mandar perfurar o Poço de Tupi. Um investimento imenso, mais de 200 milhões de dólares, que finalmente, em abril de 2007, revela que lá havia petróleo leve. Só uma empresa como a Petrobras poderia ter feito isso, pelo custo, pela tecnologia altamente sofisticada e pelo interesse estratégico do Brasil. Diretor de exploração da Petrobras, Guilherme Estrela, previu uma reserva de 80 bilhões de barris nessa área de 160 mil quilômetros quadrados dele, mapeada pela Petrobras. Para mim é bastante aproximado, bastante verídico isso aí. Se você pegar e notar os jornais, essas estimativas variam de 40 bilhões a 340 bilhões. Vem daí uma importante proposta feita pelo professor Hildo Sauer. Realizar tantos furos e tantos testes de longa duração quantos necessários para delimitar qual é o volume, qual a quantidade de petróleo explorável e disponível. Provavelmente vai precisar de 100, 200 poços, vamos dizer assim, que a Petrobras chegou a um patamar de cerca de 60, 70 milhões de dólares por poço, pioneiro, o que é aceitável. Se você puser 100 poços, 6 bilhões, perfeitamente aceitável. 200, 12 bilhões. Os mesmos recursos que essas petroleiras privadas dizem que vão trazer vão ser emprestados pelas mesmas fontes que podem emprestar para o Brasil também. Não tem nenhum problema. Isso é uma. Querem criar dificuldade para vender a facilidade. O Brasil tem toda a condição de explorar essa área, especialmente porque o maior problema não é financeiro, o maior problema é técnico. E o maior explorador em água profunda é a Petrobras. Apesar da profundidade de lâmina d'água ser 2.200 metros em média, e o objetivo abaixo do fundo do mar ir de 4 a 7 mil metros, apesar disso tudo, o preço pode ser baixo porque a produção é alta. Tem potencial para produzir 6, 7 milhões de barris por dia, o campo, a província do pré-sal toda. Né? É a maior descoberta petrolífera do mundo. A Petrobras e o Brasil será um outro país. É a esperança da independência do Brasil no uso dos seus combustíveis, de recursos para o seu desenvolvimento no médio e no longo prazo. Mas é importante que o pré-sal seja nacional. O pré-sal não estava previsto na Constituição brasileira. O marco regulatório, quando foi aprovado, não discutia o pré-sal. Então é algo novo. E se é algo novo, nós temos que interpretar pensando no novo. E pensando na ideia do constituinte originário, de que aquela poção ali é brasileira. E, em sendo brasileira, a sua exploração e viabilidade econômica tem que ser assegurada pelo monopólio. Para mim, o pré-sal é nosso. A exploração do pré-sal exige uma mudança da legislação brasileira. Ela foi feita visando atrair investimentos de fora, de outras empresas, num sistema de concessão
em que, em última análise, ainda que questionável, a propriedade do petróleo ou do gás natural extraído é da empresa que tem a concessão. O pré-sal muda. A probabilidade de encontrar o petróleo é muito alta. Nós vemos os campos de petróleo descobertos no pré-sal. Alguns deles têm parcerias importantes. Um deles parece que 40% é de capital estrangeiro, o outro tem 60% de capital estrangeiro. Ou seja, por mais que a Petrobras, digamos, opere os campos, uma parte desse petróleo importante, dessa riqueza, já é de capital privado e capital estrangeiro. Se a Petrobras fosse uma empresa autenticamente estatal e não mista como ela é hoje, as parcerias seriam benéficas. Você pode fazer um acordo com uma Shell, por exemplo, para explorar juntos um bloco. Mas o petróleo que sai de lá é brasileiro. E a Shell é paga pelo serviço que ela prestou. Mas quando o Fernando Henrique reformou, criou uma lei que diz que o petróleo continua sendo nosso embaixo da terra, mas quando é tirado da terra pode ser de qualquer um, e aí o petróleo vai ser negociado com eles e eles podem até estar vendendo para nós o nosso petróleo. Esse é o extremo da aberração a que nós chegamos. Aqui embaixo da minha casa, eu fico sabendo que existe uma mina de ouro aqui por alguma razão. Imediatamente eu vou chamar umas pessoas, outras pessoas, para cuidar disso, para ver se eu vou vender logo a minha casa, porque eu acho que tem um tesouro aqui embaixo e parece que nós não sabemos cuidar de coisas boas, né? Parece que não teremos a capacidade, então, já que existe esse pré-sal e já que é um potencial, a gente tem que chamar outra gente para cuidar, porque a gente não dá conta disso não, porque nós somos muito ruins, nós somos gente muito despreparada, né? Se nós mudarmos a lei para uma lei que garanta soberania para o nosso povo, a discussão da nova empresa é um aspecto. Se não mudar a lei, não adianta criar ou não criar a nova empresa, porque efetivamente a atual lei não garante o controle para o país. A nova empresa ela é baseada no modelo norueguês. Ainda hoje pela manhã, nós recebemos aqui os companheiros sindicalistas da Noruega, num país que há cerca de 40 anos atrás era um dos países mais pobres da Europa, e que, com os recursos do petróleo, alterou a realidade do seu povo. Criou infraestrutura, hoje custeia a previdência através do petróleo, e para isso criou uma empresa, que é a Petoro, uma empresa que é praticamente um escritório, que faz esse controle. Mas as semelhanças e o bom modelo termina aí. A Noruega é um país de 4 milhões de habitantes. A Noruega não é o Rio de Janeiro. Virá o Brasil, que é 170 milhões de habitantes. O Brasil é um país continental, então você imaginar que do nada você cria uma empresa e que essa empresa vai conseguir controlar um setor de disputa como esse? O principal patrimônio da Petrobras é a história da nossa gente. Ela se mistura com a história do nosso país e ela tem apelo social, coisa que uma nova empresa não teria. Quem descobriu o pré-sal foram os técnicos da Petrobras. Se não houver uma mobilização, não vai haver mudança, não nos iludamos. Não vão ser os nossos belos argumentos, por mais corretos que sejam, que vão convencer esse Congresso Nacional que está aí ou o próprio governo que aí está. Eles já deram demonstrações cabais de que não tem nenhuma preocupação com aquilo que é melhor para o país. Nessa hora, quem é de esquerda, quem é de direita, tem que se pensar em termos de nacionalismo, como foi feito no Petróleo Nosso. Tem que ter o pré-sal sobre o seu domínio e sobre o domínio do povo brasileiro, para que a gente possa desenvolver a nação, desenvolver o país e trazer cultura e educação e acabar com a fome desse povo brasileiro. O petróleo, o pré-sal tem que ser nosso. Minério não dá duas safras. Se retirado uma jazida de minério, seja ela líquida ou seja ela da forma sólida, ela não volta à pátria. Que a Petrobras seja a empresa que produz o pré-sal e que garanta que o lucro do petróleo se reverta para cada brasileira, para cada brasileiro. Ou a gente vê um projeto como um todo, né? Ou são apenas paliativos. Claro que paliativos são paliativos, você melhora algum aspecto. Mas se você não questiona o conjunto, você sempre vai cair na armadilha de acabar defendendo o modelo que está aí. Para o êxito dessa luta, tem que ter uma grande participação popular. E para garantir essa participação popular, nós temos que vincular os lucros com a exploração do petróleo à resolução dos graves problemas sociais brasileiros. E temos que levantar bem alto a bandeira.
O petróleo tem que ser nosso. Diferentemente do grão, do arroz, feijão, do milho, que dá uma, duas, até três safras por ano, petróleo e gás ele só aparece, precisa de milhões de anos. Como tivemos o ouro, como tivemos as pedras preciosas, até o minério e outras coisas, é que essa riqueza então fique aqui. Teórico que dizia sempre que qualquer filme brasileiro é melhor do que qualquer filme estrangeiro, por uma única razão: os profissionais que estão trabalhando naquele filme são brasileiros, porque tudo que gira em torno daquele filme tem a ver com o nosso país, né? Todos aqueles cargos que envolvem aquele filme são de um dinheiro que foi utilizado e ficou aqui. E esse aspecto ideológico me coloca imediatamente a favor de que nós não vendamos esse potencial, essa potencial riqueza brasileira, e que não entreguemos isso. Como diz o Nelson Rodrigues, o óbvio é ululante. Parece que não devíamos nem estar discutindo isso, né? Porque se existe uma grande riqueza que está sendo mapeada, é pesquisada pelos nossos pesquisadores, por nossos técnicos, e eles estão dizendo que existe ali um tremendo manancial de óleo no pré-sal, pô, não faz sentido a gente leiloar aquilo. Não haverá décimo leilão, nós vamos barrar! A propriedade do hidrocarboneto tem que ser da União, como diz a Constituição, tem que acabar com esses leilões de petróleo, porque é uma reserva estratégica. Não podemos disponibilizar petróleo e gás através de leilão. A gente fez uma jornada de luta, ocupamos a sede da Petrobras. Não, não, não! A privatização! O petróleo é nosso e não abrimos mão! O petróleo brasileiro foi descoberto por essa empresa envolve alguns trilhões de dólares. Trilhões de dólares! Algo que pode melhorar a saúde, a educação, a segurança, fazer a reforma agrária. Na década de 50, heróis lutadores do povo se mobilizaram, construindo a campanha O Petróleo é Nosso, que resultou na construção da Petrobras, um patrimônio construído pelo povo brasileiro. E hoje, a juventude está aqui, unida, a juventude do campo e a juventude da cidade, e veio aqui para falar que a construção desse novo mundo que a gente quer, um mundo com justiça social, ela só vai se dar quando a gente romper com essas relações que a gente existiu, que existem hoje de exploração. Nós estamos aqui para defender o patrimônio do povo brasileiro, não é para quebrar nada. Estamos aqui para que o petróleo saia para outro país, para que o petróleo, o dinheiro do petróleo seja revertido para a saúde, para a educação. E no dia do leilão nós fizemos um ato na porta da ANP. Mm-hmm.
vejo a mídia muito comprometida com o capital externo, porque é o grande anunciante da mídia, né? Ela não se posiciona concretamente. Quando se posiciona do lado contrário da sociedade, de quem está se organizando. Nós temos exemplo recente na história do país. A campanha Direta Já foi omitida pela grande imprensa e pelos grandes meios de comunicação, que são os noticiários da televisão, mas ela adquiriu uma força tal que se projetou como um assunto obrigatório da pauta dos meios de comunicação, em especial da televisão. Mais do que o MST se envolver na campanha do petróleo como um movimento social, é obrigação de todo cidadão brasileiro, independente da sua profissão, da sua idade, do estado onde mora. O fato de ser brasileiro já lhe dá o direito político de defender todas as riquezas naturais que estão no nosso território e que, pela Constituição brasileira, pertencem a todo o povo, como a água, os minérios, o petróleo, enfim, as riquezas naturais que não são fruto do trabalho. Eu gostaria que a reserva do pessoal fosse pequena e a gente fosse aos pouquinhos ampliando-a. Por quê? Para não despertar a chamada cobiça internacional. Eu não gosto dessa ideia de ser quintal dos Estados Unidos. Não gosto da ideia de um Estados Unidos que é bebedor de petróleo e que só consegue, nas Américas todas, 35% do petróleo que consome. O próprio petróleo americano, o petróleo do Canadá e o petróleo do México, somados, dão um terço do petróleo que os Estados Unidos consome. Por isso está lá no Iraque, por isso está lá no... Os interesses internacionais são tremendos. Com certeza, nós vamos sofrer pressões internacionais, ainda mais quando houver suspeitas de que jazidas se encontrem em águas internacionais e não só dentro do nosso espaço das 200 milhas. Está na hora de a gente entender que um país tem que ter seu poder de persuasão ou de dissuasão frente ao inimigo. Se nós tivéssemos, por exemplo, algumas dezenas de submarinos com propulsão atômica, a conversa seria diferente hoje. Nós estamos com as Forças Armadas num esforço muito grande de treinamento interno, mas com equipamentos totalmente antiquados, sem exceção, né? Existe um trabalho de tijolinho por tijolinho dentro do Exército, da Marinha, da Aeronáutica, até procurando fazer uma recuperação dos equipamentos, mas com coisas bastante antiquadas. Não temos dinheiro para comprar avião da nossa indústria de aviação. Então, é preciso olhar para esse aspecto. E a Marinha, em especial, por causa do mar, porque o petróleo do pré-sal, particularmente, além de ter uma plataforma marítima, que é essa que está aqui na Bacia de Santos, de Campos, né? Nós temos o pré-sal a 300 quilômetros da costa. Portanto, ele já está além da plataforma continental, numa zona de mar internacional que tem que ser protegido, porque ninguém pode duvidar de que no futuro apareça algum pretenso dominador para tomar conta de uma plataforma, tomar conta de uma região lá, dizendo que é direito internacional. Cada vez mais nós somos tripulantes de uma nave comum ameaçada, que é a Mãe Terra. Inclusive, o desastre ambiental vai nos afetar a todos, sem exceção, embora ele comece tirando até a vida dos mais pobres, por causa da nossa desordem injusta estabelecida. Agora, para ser universal, tem que cantar a sua aldeia, como já dizia o poeta. Para defender os interesses de um governo mundial cooperativo, uma nova ordem internacional, é preciso você também ter uma nova ordem nacional. E para ter uma nova ordem nacional justa, com distribuição mais equânime das riquezas e dos bens derivados desse nosso potencial, que o pré-sal exalta e revela e entusiasma, é preciso também você pensar no local. Nós vamos ter que planejar o uso desses recursos fósseis para servir a um outro desenvolvimento. Por quê? Porque nós queremos uma sociedade toda de bem-estar, onde toda ela esteja vivendo qualitativamente bem. Não vai me dizer que as pessoas que moram em São Paulo e não viajam de helicóptero, mas sim de carro e ônibus,
são felizes. Mesmo sendo riquíssimas, elas não podem ser felizes no trânsito que existe lá. Aquilo está virando uma loucura total. Outra política energética para um outro desenvolvimento. Teoricamente, todo cidadão é também consumidor, mas no caso brasileiro específico, você tem 40 milhões de miseráveis, algo em torno disso. Esses são consumidores de sobrevivência, eles consomem basicamente comida. Há uma diferença, se você pode dizer, que o cidadão ele é um conjunto maior do que o de consumidores. E nós estávamos falando especificamente da lei do petróleo, a lei 9478. Ela diz quais são os objetivos de uma política energética brasileira. E ela cita a satisfação ao consumidor. E não cita em momento algum a satisfação do cidadão. É uma lei, portanto, do período do auge do neoliberalismo no Brasil. E não tínhamos a ideia de trazer essa massa de miseráveis para consumirem. A lei do petróleo foi criada com a seguinte ideia: eu vou ter mais empresas explorando petróleo, consequentemente eu vou abaixar o valor do custo do produto. Quer dizer, um sonho que não acontece, porque o petróleo é uma commodity com valores internacionais, portanto ela é comandada por uma conjuntura internacional, não pela vontade do Brasil de ter um petróleo mais barato. Não aconteceu isso, o petróleo continuou subindo de preço, elas estão participando de um negócio que lhes foi oferecido. E o negócio é o seguinte: você aplica o seu dinheiro, tira o petróleo, colhe o lucro, paga para o governo uma tarifa, uma taxa, um percentual e vai embora. Então, tudo bem, dentro do negócio a empresa não tem culpa nenhuma, a culpa é do governo brasileiro, é da lei brasileira. Esse modelo foi um modelo de muito sucesso. Por quê? Porque a Petrobras, depois da lei 9478, bateu todos os recordes de lucro e produção, o Brasil se tornou autossuficiente e foi através de leilões que a ANP realizou, nesse caso o segundo leilão, que foi descoberto o campo de Tupi. Não é verdade que a mudança da lei é que tenha elevado a descoberta das grandes jazidas, né? Esse é o trabalho da Petrobras de 50 anos. As empresas que entram hoje compram bilhetes premiados. Inclusive contratam ex-funcionários da Petrobras, que têm a memória, que tem o conhecimento, que tem 50 anos de trabalho. A nossa autossuficiência está praticamente todos com campos que a Petrobras tinha antes da quebra do monopólio. Então, essa produção agora que chegou aí, chegaria de qualquer jeito. O Estado tem que ser um agente econômico, ele tem que se constituir como empresário também, como é o caso das empresas, tipo Petrobras, Eletrobras, Furnas, Três Marias. Precisamos recobrar a Vale do Rio Doce. Essa camada de pré-sal, ela estabelece perspectivas de recursos que vão permitir que o Brasil possa resgatar com que nós possamos continuar dizendo que o petróleo é nosso. A Petrobras já descobriu o petróleo lá para o Saddam Hussein. Ele pagou a gente e mandou a gente para casa. E agora a gente mostrou que a gente tem petróleo aqui e que a gente vai continuar descobrindo. O petróleo tem que ser nosso. Nós estamos, sim, acompanhando com grande interesse e, por vezes, com preocupação o desenvolvimento das discussões em torno da questão do pré-sal. O pré-sal tem que ser do país e não do mercado. Afinal, o que somos nós? Uma nação ou um mercado? O mercado está aí, explodiu o mundo, vinculado aos interesses exclusivamente de lucro. A nação tem compromisso com o povo. Tem história, tem cultura, tem o sangue e o suor da nossa gente no processo de consolidação do território nacional. E a nação tem um compromisso de amor e solidariedade com as pessoas. O mercado só pensa no lucro. A gente tem que entender que a Petrobras é uma empresa de capital aberto. Então a Petrobras, ela tem que procurar o lucro. E aí, ela dando lucro, o governo pega os dividendos dele, que são os maiores, dado que ele é majoritário, e vai gastar esse dinheiro onde ele bem entender, tá certo? Agora, a Petrobras, ela tem que responder ao minoritário,
A ação minoritária é que compra uma ação da Petrobras para ter rentabilidade. O mercado, como regulador das coisas, como o que vai fazer com que a sociedade seja melhor, acabou. Hoje, a intervenção do Estado para garantir o desenvolvimento é fundamental. E para garantir o desenvolvimento social, não apenas o desenvolvimento econômico. Qual é o modelo que a gente vai ter para poder extrair o mais rápido possível o petróleo do pré-sal? Ou seja, como é que a gente vai transformar o pré-sal rapidamente em riqueza? Depois que a gente estiver produzindo petróleo, a gente começa a discutir com mais profundidade o que fazer com esse dinheiro. Por que correr com a avaliação desses outros blocos que estão adjacentes? Estou querendo inverter. Eu quero primeiro ter a propriedade da concessão, sento em cima, e aí eu começo a pedir prorrogação. Não tem equipamento disponível, não se quebra lá, aquela coisa que todo mundo já conhece. Quanto é que a gente deve explorar? A gente deve explorar isso em 20 anos? Deve explorar em 30, 40, 50 anos? Tá? Ou então explorar como as companhias, muitas companhias querem, que é explorar o máximo possível enquanto a atual lei permite. Nós podemos passar a pensar num novo plano de metas ou Plano Nacional de Desenvolvimento a partir do desenvolvimento do pré-sal. Vários países acertaram, né? Eu morei na Suécia na década de 70. Não é tão longe assim. Naquela época, os finlandeses eram os trabalhadores da construção civil da Suécia. Os suecos já não queriam mais trabalhar na construção civil. É um frio danado. Hoje, a Finlândia é o país que tomou a ponta nas telecomunicações, tem o melhor sistema educacional do mundo e é um caso de êxito mundial. A melhor qualidade de vida do mundo hoje, se você tirar o frio, está na Finlândia. E por que que eles fizeram? Porque eles acertaram suas opções, tá certo? Eles encontraram os nichos e investiram pesadamente na sustentação disso. Investiram pesadamente em educação. O cidadão finlandês hoje, o jovem finlandês, é uma pessoa muito culta, tecnicamente muito preparada. Qual a direção o país vai tomar? A ideia do Eldorado é a ideia de que existe um lugar onde existem riquezas espetaculares, mas você só pode chegar lá com muito esforço e sorte. Agora, nós batemos no Eldorado, que está no alcance da mão. Estou com 91 anos e não pretendo parar enquanto me restarem lucidez e vida. É obrigação, não é favor. Bate coração, dessa vez o Brasil pode ganhar. Pau-Brasil, diamante, ouro, café, futebol e muito samba no pé. Para que esta pressa? Numa época em que todo mundo que precisa de petróleo está pagando barato por ele. Para o produtor, 100 dólares o barril seria ótimo, porque tem mercado e, ao mesmo tempo, ganha muito. Para o comprador, os países dependentes, 50 está ótimo, porque eles podem aumentar o consumo, vender muito com margens de lucro garantidas pela escala da venda, né? Para o meio ambiente, é um desastre. O preço seria 300 dólares o barril. Do ponto de vista ambiental. Por quê? Porque é um grande acelerador da emissão de gases estufa que está sendo o principal responsável do aquecimento global. Para que chegar a esse extremo se a gente pode planejar o uso dessa energia muito mais racionalmente e de forma mais sustentável? Se o petróleo está no fundo, bem no fundo lá do mar, será que a gente joga para ganhar? Vou adotar as coisas que o presidente Lula falou a respeito do petróleo, que para mim são extremamente importantes. Primeiro, que o Brasil não deve ser exportador de petróleo cru.
corretíssimo, citou em apoio que a Petrobras está fazendo duas refinarias de diesel para produzir um diesel de alta qualidade que permita o Brasil suprir o mercado brasileiro e mundial de diesel. Excelente. Todos os estímulos derivados da economia do petróleo devem ser orientados para dentro da economia brasileira, o que é, do meu ponto de vista, uma decisão absolutamente correta. Os países que dão certo são aqueles que compreendem a sua especificidade. Todos os países sempre tiveram, ao longo da sua história, aspectos ruins, fases ruins, né? Hoje em dia, por exemplo, se diz que o operário japonês é um ótimo trabalhador, é mesmo um ótimo trabalhador. Curiosamente, né, no início do século XX, o operário japonês era considerado péssimo, beberrão, absenteísta. Em algum momento da sua história, o Japão soube, né, diminuir características negativas e melhorar as características positivas da sua própria cultura, né, e deu um salto. A Finlândia, Suécia, é o desafio que o Brasil ainda tem diante de si, né? Com mais dificuldades, em certos sentidos, e com mais potencial. Porque o que eles já conseguiram lá não é tão difícil de conseguir. Dar 3 alimentações por dia, de boa qualidade para as pessoas, não é difícil. Você dá uma casa digna. O que é alvenaria com água corrente, com esgoto, com luz elétrica? Não é difícil. Tá certo? Você construir um sistema educacional decente, não existe uma impossibilidade, não há nada que nós não saibamos fazer. Foi isso que eles fizeram. Agora, existem algumas coisas que eles não conseguem fazer. Por exemplo, eles são povos tristes. Certo? O segundo maior índice de suicídio do mundo é na Suécia, com altíssimo padrão de vida. O que eu quero dizer é o seguinte: no dia que o Brasil fizer o que eles já fizeram e que não é difícil fazer, o Brasil vai somar isso ao sol, à música, à sensualidade, à alegria, à vontade de viver, à tolerância, entendeu? Então, o Brasil, no dia que der certo, vai dar muito certo. O país vai tomar bate coração. Dessa vez o Brasil pode ganhar. Pau Brasil, diamante, ouro, café, futebol e muito samba no pé. Brasileira, longe vá, temor servil, ou ficar a pátria livre, ou morrer pelo Brasil. Ou ficar a pátria livre, ou morrer pelo Brasil. Viva o Brasil, livre e soberano!